Ah, mentira que você não pegou. Ai, Trindade não é bom pra Trox não, mano. Por que tu tá fazendo Trindade pra Trox? Tu não fica muito. Tu não fica muito Switch não? Tu não fica muito Switch pra Trox não? Quando você faz Trindade pra Trox? Olha ela aí. Mete o pé. Cara, minha ult não resetou. Por que que minha ult não resetou, cara? Por que que minha ult não resetou, velho? Moleque, vem comigo. Vem comigo. Vem comigo pro meu mestre, na moral. Vem comigo. Moleque! A vida dele, socorro. Ah, isso não aconteceu não, mano. Isso definitivamente não aconteceu, velho. A Camille é Challenger, tá? A Camille é Challenger e esse moleque aqui é Grão-Mestre, ó. Esse cara aqui, ó, ele é Grão-Mestre. E a Camille é Challenger, beleza? Foda-se. Foda-se. Um é Challenger e o outro é Grão-Mestre, tá? Ai. Caralho, moleque! Holy fuck! Velho, olha esse boneco com alma. Meu Penta, seu filho da puta! Caralho, era pra eu pegar. Eu pegava Penta nisso.
watch him since he started his YouTube channel. Okay, can someone clip that? Did you guys just see what I just did that? What the fuck? Caralho, mano! Caralho, o que que eu tô fazendo, mano? Tô muito numa posição de morrer aqui, velho, na moral. Se ele me acerta esse stun, eu tô morto praticamente. Caralho, velho, na moral, vocês podem... Que isso aqui, cara? Cara, o que que é isso daqui, seu nojento? Porco! Manda aí, velho. Ele tá dado 100-0 agora. Não que eu fiz aí. Dive aí, pô. Caralho, moleque! Caralho, moleque! Cara caiu, velho. Cara caiu, mano. Era bait, velho. Olha como é que os caras baita bem, velho. Ha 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 ha!
13, working hard and learning, never stopping searching, yeah, it's burning. É um negócio de Soul Ignite. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left and I'm not quite there yet, but those words they'll regret, cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no. Qual foi, robozinho? Qual foi, robozinho? Alguém pode bombar esse...